A BYD Company Limited encerrou o quarto trimestre do ano passado em super alta. A empresa vendeu mais carros elétricos do que a Tesla. Mas o mais interessante é que o aumento na quantidade de veículos não compromete a qualidade. Temos como exemplo o BYD Yangwang U8. Este SUV híbrido é tão bem construído que é capaz até de flutuar. No modo barco, o carro atravessa facilmente um vão de 1,4 metros de profundidade. E para rotas terrestres, mesmo o pacote básico inclui uma suspensão que permite aumentar a distância ao solo em 15 centímetros. Além disso, os motoristas têm à disposição 1.197 cavalos e podem apreciar a combinação de motores elétricos em cada roda e um motor turbo de 2 litros. Entre outras vantagens, essa combinação proporciona uma autonomia de 1.000 km. A XPeng Motors também realizou uma jogada interessante no ano passado. A empresa é uma das líderes na produção de carros inteligentes. Além disso, faz parceria com a Volkswagen. Em 2023, ela conseguiu atrair um investimento de US$ 700 milhões dos alemães. Vamos ver no que os engenheiros da XPeng Motors estão trabalhando enquanto a gerência atrai fluxos financeiros. Uma das novidades da empresa é o foco em carros voadores elétricos. Por exemplo, o modelo XPeng X2 está sendo testado, inclusive, sobre a água. O percurso de 1,5 km levou apenas 4 minutos. Ou seja, a velocidade teórica do modelo de produção deve ser em torno de 266 km por hora. E a capacidade de carga útil será de 160 kg. Talvez seja possível testar essas especificações na prática em breve. A produção do XPeng X2 está prevista para começar em alguns anos. Sabia que o símbolo da Xiaomi Corporation é um coelho de Ushanka com uma estrela vermelha e uma gravata pioneira? E as inovações dessa gigante chinesa não são menos criativas. De umidificadores de ar a smartphones, a Xiaomi produz de tudo. E em 2023, ela finalmente chegou ao seu primeiro carro elétrico. Ele se chama Xiaomi SU7. Se o design lhe parece familiar, você é muito observador. Este é o estilo do ex-funcionário da BMW Li Tianyuan, conhecido pelo design do BMW iX. Na apresentação do Xiaomi SU7, também participou o ex-chefe de design da gigante bávara Chris Bengel. Em suma, o visual do Xiaomi SU7 é impressionante. Mas o que há no interior? No mínimo, módulos de potência Hyper Engine exclusivos, que combinam inversor, redutor, unidade de controle e motor. A manada de cavalos também impressiona. Mesmo na versão básica, são 299. O carro acelera de 0 a 10 km por hora em 5,28 segundos. A velocidade máxima é de 210 km por hora. E com a bateria cheia, é possível percorrer 700 km. Uma excelente continuação do tema China e carros elétricos é o Li Xiang Mega. Essa minivan supera até o Porsche Taycan em coeficiente de arrasto aerodinâmico. A melhor aerodinâmica do segmento é complementada por um impressionante espaço interno. O Li Xiang Mega acomoda até 7 passageiros. Eles não ficarão entediados, pois há uma tela de 17 polegadas no teto e um sistema de som com 21 alto-falantes. Além disso, os passageiros da primeira e segunda fileiras podem desfrutar de uma função de massagem. E para o motorista, há dois motores elétricos com um total de 543 cavalos de potência. Já a bateria tem uma autonomia de 710 km e o sistema de condução autônoma EdMax permite que a minivan se desloque sozinha tanto em estradas urbanas quanto em rodovias. No entanto, por enquanto, apenas nas estradas chinesas. As empresas chinesas menores também não ficam atrás das gigantes. Na Human Horizons, por exemplo, há cerca de 1.500 funcionários. Mas isso não impede a empresa de fabricar o Hi-Fi-Z, um sedã de alta tecnologia de tirar o fôlego. No site da empresa, já está aberta a inscrição para o test drive. O que torna o Hi-Fi-Z tão especial? Para entender, dois fatos são importantes. Primeiro,
A Human Horizons possui seu próprio centro de pesquisa e desenvolvimento. Segundo, desde o início, a empresa almejou o segmento de carros elétricos premium. Agora vamos à lista de características do sedã. Faróis Matrix. Como os dos melhores Mercedes, eles projetam informações úteis para o motorista diretamente na estrada. As portas dianteiras e traseiras abrem de maneiras diferentes, como nos Rolls-Royce. O teto transparente lembra o de um Tesla. Aliás, é tão longo que substitui o vidro traseiro. Adicione dois motores elétricos com um total de 672 cavalos, uma bateria suficiente para 705 km de viagem, velocidade máxima de 200 km por hora e piloto automático de terceiro nível, permitindo que o motorista tire completamente as mãos do volante. O que mais dizer? Impressionante! Um dos segredos do sucesso da indústria automotiva chinesa é a produção licenciada. As autoridades do país criaram um ambiente favorável para que as empresas estrangeiras fabricassem carros na China. Por exemplo, hoje, a maior montadora chinesa de automóveis, a SAIC Motor Corporation, fabrica cerca de 2 milhões de carros por ano apenas para a Volkswagen. Essa abordagem deu aos engenheiros chineses acesso às tecnologias mais avançadas. Por isso, a SAIC apresenta com orgulho seu sedã elétrico IML6. Uma das suas inovações é a opção entre volante e manche, assim como na Tesla. Além disso, foram anunciados os modos andar de lado e mover-se no lugar. O sedã estará disponível em versões com tração simples e integral, oferecendo respectivamente 293 ou 787 cavalos de potência, e a autonomia varia de 700 a 1000 km. Vamos visitar a Great Wall Motors, a maior fabricante de picapes da China. Seus negócios estão indo muito bem. Em 2020, a empresa comprou duas fábricas da General Motors na Índia e na Tailândia. E em 2021, adquiriu uma fábrica da Daimler AG no Brasil. Será que esse carro elétrico será produzido aqui? Ele é conhecido por dois nomes. Inicialmente, o carro se chamava Ceylon Mecha Dragon, mas depois houve um rebranding e agora ele é o SAR Mecha Dragon. Esse belo esportivo oferece 543 cavalos de potência, acelera de 0 a 100 km em 3,7 segundos e cativa com um design com toques dos anos 90. A autonomia é de 802 km. A bateria, aliás, recebeu atenção especial. Além de carregar de 0 a 50% em apenas 10 minutos, também suporta carregamento sem fio. Em fevereiro desse ano, finalmente chegou ao mercado o Yangwang U9. Como você já deve ter adivinhado, é mais uma obra-prima da BYD Company Limited. E novamente, não faltou uma sacada. Se o SUV Yangwang U8 flutua, este supercarro dança. Mas sabe o que é mais incrível? Esses carros compartilham a mesma plataforma. Assim, o U9 também tem um motor em cada roda, entregando um total de 1.300 cavalos de potência e permitindo que o supercarro acelere de 0 a 100 em 2,3 segundos. A velocidade máxima do carro ultrapassa os 309 km por hora. Faz sentido que a autonomia do U9 seja menor do que a do U8, com apenas 465 km. Mas será que isso realmente importa quando os eixos se elevam a uma velocidade de 50 mm por segundo? Enquanto isso, a empresa Dongfeng Motor deu uma espiada no futuro e trouxe de lá esse carro conceito. Há poucas informações sobre ele por enquanto, mas os planos dos chineses são claramente ambiciosos. Este conceito é o primeiro representante da marca EP, que será desenvolvida por uma nova submarca da Dongfeng Motor. Na verdade, EP é um número transcendental, conhecido como constante Gelfand. No entanto, os chineses especificaram que nesse caso EP simboliza o elétron. O carro será híbrido, podendo ser alimentado tanto por eletricidade quanto por hidrogênio. E isso é praticamente tudo o que se sabe sobre ele. Sem proteção estatal, a indústria automobilística ocidental não tem chances de competir com a chinesa. As empresas chinesas simplesmente esmagarão a maioria dos concorrentes globais.
Sabe quem fez essas afirmações? Elon Musk. E parece que ele estava certo. Atualmente, os chineses estão produzindo não só carros simples para o mercado de massa, mas também automóveis de luxo, como o Hongqi EHS-9. É um concorrente perigoso para o Cadillac Escalade, Aurus Commandant e outros carros semelhantes. Mesmo na versão básica, o Hongqi EHS-9 é um elétrico de tração integral muito agradável com dois motores totalizando 435 cavalos de potência. Suspensão pneumática, interior de couro, bancos dianteiros ajustáveis eletronicamente, controle climático e outros atributos de viagens confortáveis também estão presentes. E o quadro é complementado por sistemas de segurança, como avisos de saída de faixa e controle de pontos cegos. A Dongfeng Motor também não está perdendo tempo. Além da nova EP mencionada, a empresa está ativamente trabalhando na marca Mengxi. O sucesso é tanto que é usado até pelo exército chinês. Na verdade, em tradução literal, Mengxi significa guerreiro, mas a marca também desenvolveu algo interessante para os clientes civis. Por exemplo, o Mengxi 917 M-Terrain. Esse veículo lembra o Hummer e oferece quatro motores elétricos que geram um total de cerca de 1.100 cavalos. A autonomia do carro é de 500 km. No entanto, pode ser ainda maior, já que a Dongfeng Motor criou uma versão híbrida para o mercado chinês. A versão pode percorrer até 800 km. Sentiu falta das obras-primas da BYD Company Limited? A empresa continua surpreendendo e desta vez apresenta o esportivo Super 9. Ele foi apresentado por Wolfgang Iger, um homem que trabalhou na Alfa Romeo e Lamborghini e que agora, por feliz coincidência, ocupa o cargo de chefe de design da BYD. O toque do mestre é evidente de imediato. O Super 9 não tem teto e as portas se abrem para cima. Parece que esse carro de dois lugares se encaixaria perfeitamente em um próximo filme de James Bond. No entanto, há poucos detalhes sobre seu interior. Por isso, a imprensa escreve principalmente sobre características como a fixação dos discos com uma única porca central, como em carros de corrida, e sobre a separação entre o motorista e o passageiro. Os chineses não hesitam em expandir para locais de produção estrangeiros. Um exemplo marcante é o SUV Carlman King, que é montado na Itália. Ele é interessante não apenas pelo design inspirado na aviação furtiva, mas também pelo preço, que gira em torno de 3,8 milhões de dólares. Segundo muitas publicações online, o Carlman King é o SUV mais caro do mundo. Portanto, suas opções também são condizentes. É possível até instalar proteção contra armas de fogo. E uma máquina de café e um bar dentro do carro são comodidades certamente habituais para pessoas dispostas a gastar milhões. O coração do Carlman King é um Ford Triton de 6,8 litros, 10 cilindros e 398 cavalos de potência. Assim, apesar de suas dimensões e peso consideráveis, é possível acelerar o SUV até 220 km por hora. Às vezes parece que, sem uma longa história no mercado automobilístico, não há muito o que fazer. A BMW e a Ford são reconhecidas em qualquer lugar do mundo. Mas você conhece os carros da empresa chinesa NIO? Em 2020, ela foi avaliada na Bolsa de Valores de Nova York como valendo mais que a lendária General Motors. Esse é mais um paradoxo que só beneficia os chineses. E os carros da NIO são realmente interessantes. O que você acha do sedã conceitual EV? Ele demonstra como a empresa vê os automóveis do futuro. Segundo a NIO, as pessoas precisarão não apenas de transporte, mas de um espaço habitacional completo, adaptável a diferentes situações. Por isso, a distância entre eixos foi aumentada para 3,3 metros. Nos vídeos aparecem mesas dobráveis, vidros com transparência ajustável e assentos transformáveis. Há espaço suficiente no interior para 6 pessoas. E o conforto é garantido pelo sistema Nome, que usa algoritmos de IA para prender os interesses dos passageiros. Happy Life Geely Drive. Não é difícil adivinhar a qual empresa chinesa pertence esse slogan animado. Ela começou produzindo geladeiras e hoje fabrica carros como este. Na tela está o Geely Zeekr 009. Essa minivan é extremamente incomum à primeira e à segunda vista.
Seu design foi obra de Stefan Zilov, que ingressou na Geely em 2021 vindo de lugar nenhum menos que a Bentley. E apesar de seu comprimento respeitável de 5,2 metros, o Geely Zeekr 009 é a minivan de produção mais rápida do mundo. Sim, sua velocidade máxima é de apenas 190 km por hora. Mas acelera de 0 a 100 em impressionantes 4,5 segundos. Isso graças a dois motores elétricos com um total de 544 cavalos de potência. A GAC Group também não é contra liberar a imaginação. Essa empresa fabrica carros, inclusive para Fiat, Honda e Toyota. Além disso, produz ônibus e, regularmente, aparece nos rankings dos gigantes automobilísticos chineses. Em suma, seus engenheiros e designers têm muitas capacidades. Veja só o carro conceito Era. Ele funciona com uma plataforma inovadora que usa hidrogênio como combustível. A potência aproximada do Era é de 540 cavalos. A autonomia também é impressionante, de 800 km. O carro tem tração nas quatro rodas e alguns componentes em prol das tendências ecológicas são feitos de plástico reciclado e algas. Se você gostou do Zeekr 009, mas não quer uma minivan, a Geely ouviu você. O modelo mais recente, Zeekr 007, entrou em pré-produção nesta primavera. Trata-se de um carro elétrico que pode atingir até 210 km por hora, se desejado. Há duas opções de tração, traseira ou integral. A potência, respectivamente, é de 421 ou 646 cavalos. E a diferença na autonomia não é tão grande, 688 km contra 616 km. Como o slogan do Zeekr 007 é seu novo sedã de luxo, o interior é de primeira classe. Um destaque é a tela sensível ao toque de mais de 15 polegadas com suporte para algoritmos de IA. E o design, assim como no caso do Zeekr 009, teve a colaboração de Stefan Zilov. Em tradução literal, Hongqi significa bandeira vermelha, e essa empresa carrega esse nome com orgulho. Este híbrido com o modesto nome de S9 é mais rápido do que o Bugatti Chiron. O carro chinês acelera de 0 a 100 km por hora em 1,9 segundos, enquanto o francês precisa de cerca de 2,5 segundos. A velocidade máxima do S9 é superior a 400 km por hora. O que será que os engenheiros chineses fizeram com a configuração híbrida do carro para alcançar tal resultado? Eles, claro, não revelam. No entanto, descobrimos a potência do S9, cerca de 1.400 cavalos. A propósito, a Hongqi fabrica carros para a elite chinesa, inclusive para o governo. Talvez as limusines saiam de moda em breve. O esportivo K50 tem aparecido em salões de automóveis desde 2018, e para os entusiastas de carros dos Estados Unidos, ele provavelmente é mais conhecido como Dragonfly ou Mulan GT. Sob este último nome, ele está planejado para ser vendido nos Estados Unidos a partir do final de 2025 ou início de 2026. Tecnicamente, estamos diante de um esportivo elétrico com 400 cavalos de potência. Ele acelera de 0 a 100 km por hora em 4,2 segundos, e com a bateria totalmente carregada, percorre 370 km. A velocidade máxima da versão GT é de 200 km por hora. E se isso não for suficiente, opte pelo GTRS e admire o velocímetro alcançando 322 km por hora. Para encerrar, temos o Galaxy E8. Este é mais um projeto elétrico da empresa Geely, cujas 11 fábricas produzem carros a um ritmo de cerca de 2 milhões por ano. Assim, o E8, o maior sedã da família, tem onde e por quem ser montado.
Há várias versões, como de costume. Os fãs de viagens longas vão gostar da versão que oferece uma autonomia de 665 km com a bateria totalmente carregada. E os entusiastas de desempenho podem optar pela versão que acelera de 0 a 100 km por hora em 3,5 segundos. No interior, há muito o que admirar. O carro conta com enorme tela integrada de 45 polegadas, com suporte para resolução de até 8K. Ela pode ser dividida em várias partes, por exemplo, para o motorista e o passageiro.